caralho. Ô, esse bicho é foda. Parece que é uma serpa. R$2, R$2, R$2 a serpa. Oi, mão na cabeça que vai começar. O Revolution, chan, Revolution. Bicho, só que me comer, né? Revolution, chan, Revolution. Revolution, chan, Revolution. Desce e senta aí, pô. Quero passar. Dê um oi para a câmera aqui, ó. Oi. Ei! E aí, pode... Ai, caralho! Pode botar minha água pra gelar. Chega aí, meu negão. Não é minha mochila aí. Cadê isso? Pô, meu pô. Bote aqui, aqui no meu colo. Pega uma breja aí. Vai gelar na hora, mano. Vai gelar. De rocha, mano. Pode botar, mano. Bote aqui. E fala, Henrique Amorim. Um minutinho, não é só de vocês. Eu queria vender. Tá faltando alguém da van. Tá falando ali. Se tiver faltando alguém. Tá faltando alguém da van. Peraí. O Chunda. O Chunda. Açaína tá faltando. E fala, Henrique Amorim. E fala, Henrique Amorim. Olá, cobrador. Tudo bem? Oxi. Ai, caralho. Oxi, ônibus do metal. Nós vamos ver. O hotel passando. Olá, tudo bem? Minha avó, o lindo parece um búfalo do Marajó. Olá, boa noite, é um caso. Caralho! Chamada. Canção. Chamada de pirata. Pirata Richard. Aí, mano. Aí, mano. Os bagulho. E o lixo aí, ó. Aí, ó, nessa sacola aí pendurada aí. Essa é desse mesmo? Oi, Patrick. Hein? Senhor do rock? Rock. Rock pauleira. Rock pauleira. E a chamada. Chamada. Chamada de. Os búfalos de Santa Isabel, eu não sei se tem. Mano, a gente tá indo pra ele tudo. Os leões de Santa Bárbara, só se for de remista. Edberto Bar. Edberto Bar. Oh, boa noite! Barril! Quem é o cantor? Chama excessivo, meu. Abre. Pega, fala pena. Boa noite! Barril! Ai, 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 que emoção! Ai, que emoção! Eu tava treinando na frente do espelho, Pega, tá frio aqui, né, mano? Pega, tá doido, moleque! Tá tão frio que eu tô suando. Tá nevando, menino. Ixi. Ainda bem que tem mais uma caixa aqui. Aquela garrafa de 1,5 litro d'água. Da minha água. Eu não bebo, papai, não bebo. Bebe. É pra quê? Pra frente. E Leon? Não vai beber minhas coisas. Pega o moleque, isso aqui não sai de Belém, velho. Faz uma de pra frente aí. Moleque, só tem Bob Esponja aqui. Mais um. Agora tem um conhaque aí, mano. Tem conhaque pra cá, velho. Treia. Olha, caralho, eu não quero violência do ônibus. Ai, bicha boa! Para, escrota! Escrota! Olha que eu sou zoado, caralho! Aí! Como é que você viu? Essa bicha é má. Olha, filha da puta! Renato, olha, só porque tu tem cabelo, tá? Miguel Luciano! Desculpa! Ei! Não dá certo! Não dá certo! Não dá certo!
Olha o cabelo! A cara de... Aí a bicha tá ensandecida. A bicha cheirou demais, a bicha é chique, ela cheira. A cera! Ela não bebe. Qual é que eu acho que ela cheirou uma pica? Cheirou a virilha. Ela tá panqueca, ela. Não vem chorar. Ei, caralho, que rapaz? Ei, rapaz? Então tá. Tá com medinha? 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 Eu não. Olha. Eu vou ficar. Olha. Quem bota a pista no vazio é que tem o lado bom de ser gay. Entendeu? O lado bom de ser gay. Olha. Ah, tu tá com vergonha? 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 Porra, meu irmão! Eita caralho, tá grande doido! Ele tava pra gravar o clipe, né? Roda o cabelo! Roda o cabelo! Filma os caralho, filma! É o podcast, né? É o podcast! Rainha da Rainha! Vai, vai! Oi! Essa manhã da rainha, cara, é que passa aí. Ei, é doido, moleque, é metal, caralho! Ei, eu acho que o Fábio se arrependeu já. É, porra! Caiu em Fábio. Era essa da produção. Só despintado aí. Deixa aí. Caralho, um one hat, tinha na puta. É, botou um monte. Vai! Agora! Viradinha! Que Black Dahlia, caralho! É um monte de money hat! You're the people and you do that. And do that, you're spying. Of Jacob, motherfucker, logo com os bunny head. That's my Paris and the Mutinho, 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 caralho!
É, dono, não adianta tu fazer abdominal se tua barriga aí já é eterna, mano. Tá instalado, tá instalado já, mano. Tá instalado, né? Não, mas eu tenho que receber porque eu tenho uma diretoria. É, caralho, peraí. Olha esse peixe. Ei, entortation de cadeira, mano. Pare com isso. É uma extrema vergonha essas pessoas aqui se portando dessa forma. É uma forma totalmente anti-civilizada. Seguinte, que cheirou a mijo. Ou é mijo ou é miojo. Agora tá foda então. Mano, tipo assim, tem um mano do Hope aqui. O cara é famoso, veio de São Paulo pra se abalar pra Irituia. Porque ele ouviu falar que fumaram o Senhor dos Anéis lá, ele foi descobrir. Isso é verdade. Eu tô lá só pra bater cabeça, na verdade. Beber pra caralho. Mostra aí o seu. É, o cara tá com uma nova skin. Caralho. Caralho, não. Pega, ele puxou o ouro. Aí tem o. Tem o nosso amigo, o batera que toca com uma estante de 2 metros. Ninguém sabe, mas ele, tipo, ele tem um braço borracha, ele estica assim quando ele vai tocar. É por aí. Eles dois estão falando com voz pina aqui, o que é isso? Seguinte, que tá encarnando no Ricardo Skelbeiro. Que é missão, mano. Tomba atrás. Por que você é o Ricardo, pô? Ricardo da flecha! Tira essa cabeça do rapaz aí, rapaz. Ei, Kung Fu é o caralho. Kung Fu é só pra quem pode. Quem dá o cu. Quem não pode faz jiu-jitsu. Aí, mano, agora é o seguinte, mano. Mano, jiu-jitsu, porra. Jiu-jitsu, arte milenar suave usada contra os homens de mentes fracas. Não faz pra eles. Minha desculpa pra me agarrar com macho, caralho. Os homens de mentes fracas terão os braços torcidos e quebrados no homoplata. Minha desculpa pra me agarrar com macho, caralho. Eu sou macho. Sou macho pra caralho. Leão Oliveira, forte que nem caveira. Caveira é forte? O Spy não é, mano. Pô, você nunca jogou Killer Instinct, doido? Roger 3. É, eu pode crer, né? Ele ressuscita. É, pai, ele é fora, doido. Caralho! É, pá, o Spy não é muito foda. I'm gonna go to the hospital.